Tempo hoje em Itanhaém. Garoa o dia inteiro, frio. Mas o céu está nublado, mas está limpinho, não tem nuvens, não tem ventos. Só temos a beleza da chuva, da garoa. Para, volta e assim vai. Segundo a meteorologia, vai ficar o dia inteiro assim hoje. Bem nublado e com bastante chuva e garoa. Se inscreve no canal, tenha um ótimo dia e tchau.